Test vai ter explicado o jogo, os nossos gotos, tudo na fé, match, o Betamelo, Angola contra o Mer de Sena, de Blau. É na carta, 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 é na Vai, convida aqui, fala já do convite. O rapper, velho. Fala do convite. Olha. A comunidade congolesa convidou-nos para participar do jogo entre os londrinos, os congoleses que residem em Londres e os angolanos que residem em Londres. E nós aceitamos. Nós aceitamos o convite e estamos honrados em aceitar o convite dos congoleses. Nós vamos aparecer no dia em que vai se realizar o evento. Esperamos que tenhamos um bom evento, porque entre irmãos, e esperamos um bom jogo, um jogo justo, um jogo sem muita palavra e que haja muita desbunda. E outra coisa, nós sabemos muito bem que os congoleses é uma equipa que polêmica entre nós angolanos, já jogamos com muitas equipas, mas os congoleses é uma equipa que a gente leva muito a peito, né? Porque eu não sei se é pela fronteira. É a vizinhança. Né? Sim, e outra coisa, nós não esperávamos que tivesse essa equipa, é hoje uma nova equipa. Epa, surpreendeu-nos, né? Ficamos naquela que não, epa, apesar de ter pessoas de mais idade, né? Ficamos naquela na esperança, não, vamos ganhar, e aconteceu que perdemos. Mas foi um bom jogo, apesar de algumas falhas e tal, faz parte do jogo, não é? Nenhum jogo é perfeito, né? Estamos gratos, agora só nos resta beber nossa cerveja e estamos aqui em paz. Yeah, aqui é o Gelson, a.k.a. Jessica de Nike, para aquele abraço, tá? Vivemos cá jogar, futebol, né? Foi um convívio, né? Foi, deu no que deu, valeu a pena. Agora estamos aqui a curtir um pouco o que a gente mais sabe fazer também, né? Que a gente gosta. Epa, o Amor à Camisola trouxe isso, aí a lesão no pé. Então, isso quer dizer que existe atleta aqui na Irlanda. Pô, aparecem aqui, vamos lá jogar, vamos conviver. Depois quer que haverá muita torre dele, tá vendo, né? Epá, One, EDN TV. Alisson. One. What do you do? Mangopes. Estamos aqui, estamos à vossa espera dia 24. Aqui no DAP. E os congoleses? E os congoleses também, vai ser carga. Vamos mudar mesmo. Em que campo? Lembram da minha cara? Lembram da minha cara no jogo com a Zebira aqui? Você essa baguina? Sou o Bruno. Lembra essa cara aqui?